Pode filmar vocês? Pode. Então, bom dia, né? Bom dia, filho. Diego, oi. Bom dia. A senhora é a mãe do Cauê? Sim. Prazer. Irmão? Sim, irmão. Oi, Davi. Tudo bom? Oi. Seu pai? Isso. Bom dia. Bom dia. Quem que nós vamos entrevistar, Cauê? Hoje é meu primo. É seu primo? É meu primo. Ah, tá. Pensei que era seu tio. Será que ele tá aí? Tá sim. Tá? Ali é meu primo também? É o filho. Ali é também? Meu primo. É. Opa. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Prazer, Chico. Seu pai tá ali? Ele teve que dar um cheguinho no Cassiano. Ah, é? Ô, Cauê, então vamos fazer sim. O seguinte, você apresenta aqui. Fica pra lá que eu acho que a luz tá melhor. Sim. Vamos fazer o seguinte então, Cauê. Já que o primo não tá aqui, você apresenta. Falar como que nós conhecemos na internet, conhecemos, né? Conhecemos, né? Meu nome é Robert Cauê da Silva. Tenho 17 anos. Conheci o Chico pelos vídeos dele no YouTube. Aí teve um vídeo... Os vídeos antigos você colocava o seu número, né? Isso, é. Aí você achou. Aí eu achei lá, porque eu gosto de ver os vídeos antigos. Eu gosto muito daquele lá com o seu Garcês. Seu Garcês, você, é. Você fez lá com o seu Garcês. Aí eu peguei o número do senhor, mandei mensagem. Aí contei um pouco lá que eu toco viola. Isso, eu já fiquei... Isso faz uns 2 anos já, não foi? Já faz. É, você era bem mais novo, é. Sim, sim. Aí eu mandei mensagem que, na época que eu te mandei a mensagem, eu não tocava viola ainda. É. Só ouvia. E até mesmo os vídeos seus que me incentivou a começar a ouvir músicas caipiras, assim. Que legal. Com o Arifelo também. O Ari, o Lucas Barros. Sim, o Lucas Barros também. Cheguei a ver aquelas trilhas sonoras que você coloca no começo do vídeo. Isso, legal. Aí eu comecei a se interessar. Comecei a assistir os vídeos, maratonei muitos vídeos seus já, assisti muitos tempos. E aí eu fui, peguei seu número, mandei mensagem e hoje estamos aqui. Hoje estamos aqui. Então, aí você quis apresentar o seu primo, como é o nome dele? É Carlinhos. O Carlinhos. Conhecido como Carlinhos. O Carlinhos, será que eu conheço ele? Você já gravou um vídeo com ele, X? Ah, ele já falou, já apareceu no Gordo Ferreiro. Gordo Ferreiro, isso. Ah, é o Carlinhos aqui. Eu falei assim, nós estamos passando perto do Carlinhos. Ele mudou de lugar ali, em outro lugar, né? Mudou, sim. Ah, então pronto. O Carlinho a gente combinou de fazer um vídeo, então vai ser hoje. É, hoje tá. Eu não sabia que era ele, rapaz. Era ele, olha sim. Só. Até o meu primo comentou comigo que já tinha que gravado, já tinha rolado essa gravação. Ah, que legal. Então nós vamos falar, nós estamos aqui na periferia de São José dos Campos, sim. Né? Aqui, que bairro que é aqui? Aqui, acho que é Estrada do Jaguari, né? Estrada do Jaguari? Estrada do Jaguari aqui, legal. Zona Norte, São José dos Campos. Então nós vamos esperar o Carlinho ou o filho do Carlinho já quer... contar alguma coisa aqui. Você trabalha com ele, não? Uhum. Como é que é o seu nome? Eduardo. O Eduardo. O que você faz aqui com o pai? Ajuda a montar cavalo, me mexe na parte da doma, né? Aham. Uhum. Começa o ponto do zero até ele sair daqui domado. O seu pai é nascido aqui? Nasceu em Minas. Ah, ele é Minas Gerais. Seu pai? Ah, é. O Cauê falou mesmo, sim. É. Nasceu, e você já nasceu aqui? Uhum. Nasceu aqui em São José dos Campos, né? E aí, como é que é o seu trabalho aqui com o pai? Você faz nas horas vagas ou é uma coisa que você faz porque você gosta mesmo? Ah, eu faço porque eu gosto mesmo. Tipo, começa um ponto pra ele, começa um galope, guiando, mostrando pro ponto o que ele tem que fazer, né? Quantos anos você tem? 14. 14? Nossa, vocês são tudo esticado, né? Legal, então. E aí, mas você agora que tá na pandemia, você não tá tendo aula? Não. Não. Aí você fica direto aqui? Uhum. E aí você tá trabalhando mais? É. É. Mas e outras coisas que você faz aqui? É só o trabalho ou faz outras coisas? Não, toco um pouquinho de viola, né? Que eu tô aprendendo agora também. Ah, é? Você tem uma viola aí? Tem. Ah, então você vai tocar com o Cauê depois, né? Será que rola tocar junto, Cauê? Sim. Nunca tocar junto, né? Não, tem umas vezes que eu vim aqui, uns domingos passados. Ah, a gente já rolou alguma já rolou coisa. Alguns vídeos. Aquele vídeo lá do Chico Mineiro que eu coloquei, foi aqui, ó, foi ali no canto ali, ó. Ah, beleza. Que a gente gravamos. Tá bom. Então vamos esperar o seu pai? Vamos, eu vou lá chamar ele. Ah, tem que chamar ele? Uhum. Legal. Eu vou lá, então tá bom, eu vou ficar pegando cena aqui. Beleza. Aí, Carlinho, bom dia. Bom dia. Finalmente chegou o nosso dia de fazer a entrevista, hein, rapaz? É. Quase 10 anos que nós combinamos e não dava certo. É verdade. E eu não sabia que era aqui não, quando o Cauê trouxe, eu não sabia que era você. Pois é, aqui que nós estamos escondidos, um lugar muito bom. E você faz o que aqui, Carlinho? Conta tudo pra nós. Aqui a gente treina cavalo, faz alegria do povo, né? Alegria do povo é o quê? A alegria do povo é a pessoa trazer um cavalo pra você, tem a maior confiança na gente. Então todo mundo que traz um cavalo, seja senhor, seja criança, a felicidade dele
é sair daqui com um cavalo bem manso, na confiança que ele vai montar, não vai ter derrota naquele cavalo, que o cavalo vai machucar a pessoa, vai derrubar a pessoa. É um simples rancho. Eu sabe que você falou alegria, eu pensei que as pessoas vinham aqui para montar, assim. Pode, vem para montar. Vem para montar vem também? Vem para montar, vem para divertir. Ah, dá para vir divertir também. Vem para divertir, vem, passa o dia com a gente faz bastante almoço. É. Fim de semana é um sorriso muito grande aqui, é uma bela alegria. Ih, rapaz, é uma coisa que eu deixo pro fim já, então. Mas você quer divulgar o seu rancho aqui, então? Mudar o número, tudo? Não, pode fazer o que você... Aqui chama Rancho da Alegria. Legal. É Rancho da Alegria, Rancho dos Companheiros. Beleza. A gente... Já gostei do nome. A gente, Rancho dos Companheiros. É um rancho muito simples, muito humilde. Mas o coração é muito grande. Legal. A gente começou aqui no Vale do Paraíba. Você é da onde, Carinho? Eu sou de São Lourenço. São Lourenço, zona rural. Zona rural. Meu pai era cavaleiro, trabalhava em fazenda. Trabalhava pros outros ou era até? Trabalhava pros outros. Pros outros. A gente sempre foi humilde, sempre foi trabalhador, sempre honesto, sempre fazendo aquilo que gosta. Desde da época meu pai me ensinou isso. E me ensinou um caráter de homem, né? Então o que acontece? A gente... Aí vim pra cá. Por que você saiu de lá pra cá? Que foi eu saí de lá porque o destino a gente muda. Né? É, mas o quê? Foi a precisão, emprego? Não, trabalho? Eu vim pra cá porque eu vim pra cá e eu a vida inteira gostei de cavalo. E aí vim pra cá, cheguei aqui, vi o movimento de cavalo, gostei muito. Mas é lá o pai já domava? Pai domava, pai era bom cavaleiro. E você aprendeu com ele, não? Ó, eu aprendi muito pouco, porque meu pai morreu cedo. Ah. Deixou eu com 14 anos. Com 14 anos já fui se virar, a gente, aí já não teve mais aquele ensinamento do cavalo, já fui se virar, capinar café, trabalhar pros outros. Quantos irmãos era? Nós, 8 irmãos. 8 irmãos? É. E você tá no meio deles, tá mais novo, mais eu velho? Eu sou o caçula. Você é o caçula. O caçula dos homens. E a vida da gente foi sempre corrida. Então, hoje em dia, a gente, aí eu vim pro Vale do Paraíba. Mas eu de certo você veio porque aqui tinha um trabalho mais do tinha que lá. Tinha um trabalho, lógico. É. Aqui com certeza, um lugar muito bom. Então a gente vim falar, aí fui pra parte do cavalo. Eu segui uma tradição, a tradição que veio de tio, avô, né, que gostava. Mas então, daí você teve que se aproximar de pessoas aqui que mexiam com isso. Exatamente. A gente fala isso aí, um homem, para ele seguir, para ele subir no treinamento do cavalo, para ele ser um bom treinador, para ele ser um bom montador, para ele fazer a alegria do povo, a gente começa lá de baixo. Escuta, você chegou a trabalhar com outras coisas ou foi direto pro cavalo? Eu na época mexia com porco, eu matava porco, vendia na rua. Na rua? É, vendia picado. Só que chegou uma época lá em Minas. Ah, mas isso foi lá em foi Minas? Foi lá em Minas. Ah. Chegou uma época que começou a fiscalização por IBI. Uhum. Aí eu parei. Me conta como é que era que você fazia. Você então, levava no carrinho, na carroça? A gente levava no carrinho, levava na carroça, entregando para todas as pessoas que tinha. Você ia batendo de porta, assim? Portas, né? Chegava e vendia. E graças a Deus podia matar um porco de 100 quilos, que chegava de tarde e vendia tudo. Não sobrava nada. Então foi a vida da gente. Então... A gente tem um trabalho também no VEV, né? A gente tem que trabalhar. A gente nasceu no mundo para trabalhar. Trabalhar, agradecer a Deus o momento da vida da gente, todos os dias. Todos os momentos que for levantar cedo, já agradece a Deus. Você tem que idade, Carlinhos? Eu tenho 48. 48. 48 anos. Gosto muito da minha vida. Não é aquela vidona, né? Mas é uma vida que eu gosto dela. Eu amo. Ô, Carlinhos, mas olha aqui, do jeito que tá o povo na cidade estressado. Pra eles isso aqui é um luxo, rapaz. Com certeza, aqui não tem pra onde... Aqui você tem água, você tem largueza. Tem espaço. Tem espaço. É uma coisa muito gostosa aqui. Você chega aqui, você tá num lugar cheio de verde, tem beleza pros olhos, né? Exatamente, aqui é outro tipo de nível, né? E assim, você não tem desemprego aqui, porque... Não, de jeito nenhum. O povo vem procurar você aqui pra tomar o cavalo. Graças a Deus, a gente põe cavalo nas baias, tá montando, vai embora, quando chega mais cavalo. E assim é a vida. Por que que chega cavalo? Porque a gente faz um trabalho bem feito. A gente faz um trabalho bem feito para os clientes, que nem eu vivo do cavalo. Se eu for um cara domador, que é um maceto, ele cavalo vem uma vez só para mim. Não vem mais.
Corre a notícia. A notícia corre. Então, eu acho que quem está começando no cavalo, quem está começando na ferragem, seguir os povos mais velhos. O que é os povos mais velhos? O gordo não é velho, eu não sou velho, o Dioguinho não é velho, essa turma que está ferrando não é velho. A gente fala velho, o modo de dizer, tem mais tempo de prática. Experiência. Então, o que acontece? Os mais novos, se quer seguir essa carreira, procurar as pessoas mais sábias. O que são as pessoas mais sábias? As pessoas que sabem, que já passou dificuldade. Então, a gente tem que, né? A gente tem que procurar estar perto dessas pessoas. Você vai e procura estar perto dessas pessoas, que através dessas pessoas, os mais novos vai pondo atenção, vai assim, eu vou seguir aquela carreira. Mas é a tradição, é isso. É os novos que aprendem com exatamente. Os mais antigos. E da onde que nós viemos? Viemos disso. Não adianta, né? O cara falar, começou tudo lá no Baiano. Eu lembro, eu chegava com a eguinha lá no Baiano, o gordo lembra disso aí, um dia você contar, pergunta pra ele, a gente espinou um cavalo, a gente dava pancada no cavalo pra espinar, mas aquela pancada ensinou muita coisa pra gente. Ensinou muita coisa. Talvez, se não fosse aquelas pancadas que nós dava ali, hoje nós não seria. Hoje não daria eu ser um cara domando um cavalo bem domado, um cavalo bem feito, né? O gordo, que nem ele, hoje é um grande ferreiro, uma vez chegou lá em casa e falou, meu Carlinho, eu queria aprender a ferrar. Eu fui lá, assinei ele pregar o cravo, a gente só pregava, né? Assinei ele pregar. Hoje, o que que esse menino é? Onde ele tá? O gordo, vários ferreiros aí, né? Então, através do gordo, também tá indo muita gente ferrando também. E através da gente, tá muita gente vindo aprender a montar cavalo. E tá progredindo. Hoje eu tenho meus filhos. É, eu já conversei com o Eduardo aí, já falou que ele tá ajudando você, né? Tá ajudando eu, tem meus filhos, tá ajudando eu. E estão indo bem, estão seguindo a carreira. Mas o que eu quero mais, meus filhos, é os estudos. Hoje eles ganharam a bolsa na opção, né? Sim, ele me falou. Ganhou a bolsa lá, estão estudando. Por que ganharam a bolsa lá? A devida a Deus, primeiro lugar que é Deus, o Criador lá em cima. Depois a honestidade da gente, a humildade da gente. Porque eu fui numa escola, cheguei lá, carçado de bode borracha, desci do meu cavalo. Ah, você foi montado? Fui montado. Desci do meu cavalo, todo mundo filmou na hora que eu cheguei. Lá no centro da cidade, aqui, né? Aqui. Ah, aqui. Aqui nas irmãs. Nas irmãs, tá. Aí a dona de lá, a diretora de lá, estava progredindo para arrumar os alunos dali, levar um pouco de aluno para estudar nessas escolas. Tá. Aí só tava o Eduardo. Aí o Eduardo, arrumaram pro Eduardo, eu cheguei, falei para as irmãs, disse, olha, eu tenho um filho, ele é muito maravilhoso, que é o Felipe, mais velho. E ele está estudando numa escola, que é só Deus, para ter dó do filho da gente. Aí essa professora, essa diretora de lá chegou, homem, você me bateu muito no coração. O que é que ela fez? Ela correu, falou assim, eu vou arrumar escola para o seu filho. Ela deu a bolsa de escola para o meu filho. Então, tudo isso vem lá de cima. E vem daqui, ó. Por que que vem daqui do trabalho da gente? Humildade, honestidade. Aqui, sabe, domingo é lotado. A gente tem muitos companheiros, muita gente que vem aqui, muita gente que gosta da gente. Gente, a gente depende das pessoas. A gente depende. Porque sem as pessoas a gente não é nada. Ô Carlinho, você falou das pessoas poderem vir aqui. Então vamos mostrar o local, né, para as pessoas saberem o que é. Pode mostrar o local aí. Pode não, você que eu quero que você mostre. Pode mostrar tudo aí, ó. Mostra as baias. As bainhas. Me explica assim. Porque, por exemplo, eu chego aqui, eu não sei o que é uma baia, não sei raça de aí, cavalo. Ó, isso é uma baia? Não sei nada. A baia, por que os cavalos não podem ficar soltos no pasto? Explica porque pra mim. Porque é uns cavalos que a parte do pasto não é minha. Se não, tava solto? Tava solto. Eu soltava as éguas, tem as éguas aí tudo aí só preso na baia. Ontem choveu muito aqui, molhou minhas baias, então a gente vai limpar as baias, vai deixar tudo limpo. É. Mas é uns cavalos, aí ó, uns cavalos tudo limpo, tudo arrumado. Mas ô Carlinho, você tem que alimentar eles já. Exatamente. Como que você alimenta então? Então, tem picadeira? Aqui, não, aqui eu só dou a parte da montaria, o dono traz a ração. A gente dá o silo, a silagem. Ah, tá. A silagem e a ração. E agora a parte da baia e da limpeza é por conta da gente. Entendi. E a doma, né? E a doma é por conta da gente, entendeu? Uhum. Então, aqui é um simples lugar.
Quantos cavalos você tá hoje, domando? A gente hoje nós estamos com 12. 12? 12, nós estamos com 12 você cavalos. Você dá conta de mais ou não? Como é que é? É o mínimo que a gente pode pegar aqui, até 15 cavalos, mas... Mais que isso já é demais, já, né? Já não dá para, né? Não dá para cuidar de todos, já né? Já não dá para cuidar de todos. Eu tava perguntando pro seu filho, Eduardo, se você doma também burro e mula. Nós estamos pegando agora uma mulinha, fazer para um rapaz aí, pediu, ele gosta de uma mulinha meio baseada na rédea. Uhum. Mas não é meu fã, não. Eu tô pegando, porque o menino é muito gente boa. Então a gente vai fazer para ele, vai tentar fazer, que a mulinha é muito mansinha, sabe? Porque o burro... É diferente do cavalo, ele... Você tem que ter mais tempo, né? Agora o cavalo, não. O cavalo você monta, é rapidinho e tá indo embora. E é uma coisa muito fácil de fazer, sabe? Mas você quer aventurar nesse lado do burro e da mula, não? Não, eu peguei isso aí só pra matar só porque curiosidade. Amizade, né? Curiosidade também, de eu fazer uma mulinha na rede pra ele aí. A rede que a gente fala assim, deixa baseado, dá um espinhinho, dá umas paradinhas, galopar, cortar circo. Então, esses nomes, tudo que você tá falando, eu não conheço nada. Isso que eu queria que você mostrasse, fizesse uma demonstração num animal, né? É possível você fazer isso? Nós fazemos, só que aqui tá liso hoje, viu? Ah, o chão tá muito... Tá muito liso. Daí no outro lugar tá melhor? No outro lugar tá melhor, depois nós vamos mostrar lá. Vamos mostrar no outro lugar. Vamos mostrar lá a parte do treinamento, a capista lá é boa. Ah, tá bom. Por isso que você queria ir pra lá também, né? É, lá é melhor. Mas antes de ir pra lá, eu queria que você me respondesse uma pergunta. Existe uma coisa que chama-se doma racional. Existe uma outra que eu não sei qual é o nome, seria mais bruta, né? Na verdade, o... Explica a diferença aí, vai. A doma racional, o que que é a doma racional? A doma racional é você pegar um potro, pôr dentro do redondel, ir se aproximando dele, no maior carinho, né? E passando, a gente pega muita sacolinha, passa no cavalo, passa no pé, passa debaixo da barriga. Sacolinha de plástico? É, pra tirar tudo quanto aqueles assustados dele, né? Tirar aquele assustado dele. Então... E chama doma racional. A doma racional é você conviver mais tranquilo com o cavalo. Mas nem todos os cavalos vão aceitar uma doma racional. Uma doma racional, sim, de a gente chegar nele, querer agradar ele. Tem cavalo que às vezes ele te avança, ele te morde, ele quer te dar pesada, ele quer vir no ser. Aí, o que acontece? Um treinador, ele vai ser agressivo com o cavalo nessa hora. Não tem para onde ir. Tem que ser mais firme. Você tem que ser mais firme com ele, você vai ser mais agressivo com ele, porque... Senão a gente machuca, aí você vai entregar pro dono, aí vai querer morder o dono, vai querer dar uma patada no dono, então não existe isso. E demora mais tempo esse. Demora mais tempo, rebeldes. A doma racional demora mais tempo. E a doma é não, uma... Não, peraí, a racional demora mais tempo? Ah, demora mais tempo. Não, mas eu perguntei quando o cavalo é mais indócil, aí demora mais tempo também, quando ele é mais... Não demora, a gente vai fazendo, vai... Quanto demora. A isso, não. Tem fazendo de acordo com o cavalo, vai aceitando, né? É. E a doma é uma só, antigamente, pô, amarrava no pau... Chegava, encostava um cavalo no pau e passava a perna, cortava ali o cabo do cabresto, soltava e deixava pular. Eu cheguei a ver tio meu fazer isso aí, de virar o... De cavalo pular, de virar o pescoço, virar por cima desse. Nossa. Os homens eram muito cavaleiros. Mas não tem problema de quebrar o pescoço, isso? Não, não tem perigo, não. E... Mas acabou isso, né? Hoje... Mas por quê? Judia muito o animal, isso? Será? É, acabou. Eu acho que naquela parte também, antigamente, era meio ignorante, né? É. Era meio ignorante, mas... A gente fala ignorante, mas nós vimos de lá. Se tem as carreiras hoje, foi do povo mais velho e assim vamos indo. A gente foi aprendendo com os erros, né? Foi aprendendo com os erros, mas hoje você vê que não precisa isso, né? Tá. E você dá nome para esse doma que você faz ou não? Ah, doma, cara, não tem como... É, porque tem gente que dá nome, eu faço doma não... tal. Eu... Mas não tem como dar nome, sabe por quê? Porque a doma é uma só. Pra você é uma só. A doma é uma só. Uhum. Às vezes muita gente fala, doma cor de milho. Não existe doma cor de milho. A doma é uma só. A doma de cavalo é uma só. O que existe é o treinamento. O treinamento que vai mudar. Você doma um cavalo bem domado, depois vai entrar para a parte do treinamento ali, aí você vai fazer o que você quer com ele, no que você vai pôr ele. Entendeu? Uhum. Mas a doma é uma só. A doma é... Não existe negócio de doma com ardemilho. Não existe duas domas. Doma é uma. Para mim é uma só. Tá certo. Entendi. Então... E aí, você quer mostrar o local aqui? Você quer mostrar a sua casa? Sua esposa parece que tem meio vergonha de mostrar? Vergonha em nada. A gente tem que ser o que a gente é. É. Então vamos lá. A gente tem que ser o que a gente é. A gente tem que aceitar o que o Criador lá de cima te manda, entendeu? Você tem que ser... É mais fácil, né, assim? É, o Criador lá em cima, ele te manda pra você que... Você tem que aceitar o que você é. Não o que a gente quer ser. Se ele achar que eu devia uma pedra crescer na minha mão, está à vontade dele, mas se ele... Deixa ali.
Eu batalho. Eu não sou desligado. O desligamento, se você desliga aqui, você desliga lá em cima. Desiste, é então, desistência. É. Então, Deus não põe a gente na terra para desligar. Deus põe a gente na terra desfrutar o que ele deixou. Desfrutar o amor dele que ele deixou aqui para a gente, né? Desfrutar a verdade que é um... que é o amor que a gente sente, a humildade, seja você que mora num casão, seja você que mora numa pequena casa, mas o coração tem que estar limpo. E que nem aqui, eu estou arrumando aqui devagar, entendeu? Só que a gente vai dando os passos como Deus manda a gente dar os passos, entendeu? Eu não posso dar um espaço maior que a minha perna, porque se eu der um espaço maior que a minha perna, eu posso voltar atrás, entendeu? Se eu for orgulhoso, um dia essa, eu posso tropeçar nessa pedra, eu posso cair, eu posso voltar lá atrás. Então, vamos seguir a vida, a vontade de Deus. E desejo para todos os treinadores de cavalo, para todos os ferreiros que seguem a carreira deles, que Deus abençoe. Legal. Que dê uma benção muito grande para essa turma que mexe com cavalo, que é um bicho, às vezes, pode ser estar montado, ele pode achar ruim, pode machucar de uma hora para outra, entendeu? O animal, ele pode ser agressivo de uma hora para outra. Então, legal. Por causa disso que existe o treinador, que eu acho que treinador, montador de cavalo, ferreiro de cavalo, vem mandado por Deus. Porque como que eu vou mandar uma pessoa que nunca pôs a mão, mexeu, um cavalo pode machucar, vai pegar um peão, um cavalo pode dar um coice, pode matar. Então, mesmo que ele seja domado. Mesmo que ele seja domado, às vezes. Mas assusta, né? Assusta, coisa. Pode assustar. E outra coisa, essas coisas é um dom de Deus, sabe? É um dom de Deus. E você acha que você veio para fazer isso mesmo? A gente, eu acho que todo mundo veio para, cada um vem tem um dom, com, uma, né? Com um dom, vem com uma sina para fazer aquilo. E a gente aqui segue muito o Gilcinho. Gilcinho, Gil Diniz, velho, filho, né? O Gils filho. Segue muito aí, a gente segue muito os canal do Jango, do... Isso aí é YouTube que você tá falando? É, a gente segue muito isso aí. Segue muitas coisas dos Estados Unidos, sabe? Sei. Então a gente segue muito treinamento. A gente não tem aquele recurso estar todo dia no meio dos caras fortes treinando, sabe? Mas o pouco que a gente sabe, graças a Deus, é abençoado aqui no Vale do Paraíba, sabe? O pouco que a gente faz aqui é muito abençoado. Muita gente elogia o trabalho da gente. Ô Carlinho, qual que foi o maior desafio seu que você enfrentou quando você tava domando cavalo? Ah, cara, o desafio da gente foi... Cara, é uma coisa que... É uma coisa meio difícil de falar, porque o... Mas não precisa dar nome. Você deu muito desafio demais, muito desafio. É fazer o gosto do povo. Esse é o maior. Eu apanhei muito. Eu apanhei muito pra fazer o gosto do povo. E você mexer com... Dependendo das pessoas, é difícil, entendeu? Agradar todo mundo. Agradar todo mundo é difícil. Mas foi um desafio muito grande. Apanhei muito para fazer um cavalo, para fazer nome. Teve muita dificuldade. Mas hoje você já sabe dizer não logo de que uma pessoa hoje, chega. Hoje o cavalo... Se já aparece aí vai ser muito chato. É, hoje a gente... Só da gente olhar, já montar, a gente já sabe, entendeu? Já sabe, já. Mas a gente faz o possível. É. A gente faz o possível para agradar as pessoas, né? Então... Mas hoje, graças a Deus, a dificuldade da gente ficou meio longe, sabe? Não tá muito, não tá mais aquela dificuldade que a gente tinha. Mas a gente nunca pode parar. Corre. Quem quer ser um bom mais profissional, corre atrás. Eu falo pro meu si. Corre atrás. Corra porque quem corre atrás e seguindo os mais velhos, né? Ô Carlinho, e agora eu vou deixar você me guiar então aí. Você vai mostrar o que você quiser mostrar. Eu só quero que você mostre assim os passo a passo da doma. Tipo assim, o cavalo chegou chuco, o que, que você faz primeiro? Aí você vai contando um pouquinho como que é uma doma que você faz. Então, tá bom? A gente, agora a gente tem que, se quiser mostrar aqui o lugar pra turma filmar... Não, eu vou deixar você falar agora. Você vai filmando aí, a gente vai lá na fazenda, que lá tem potro chuco. A gente vai pegar um potrinho, vai pôr a sela pra você ver um potro chuco. Beleza. A gente vai montar um potrinho chuco lá pra você ver... Como é que monta? A gente não, você vai, eu não. Mas eu não garanto que eu vou montar, não. Então, a gente que fala assim, meu filho e eu, tô brincando, vai montar um cavalo lá pra você ver, um potro chuco. Como que inicia a doma? Esse cavalo, a gente vai levar ele na fazenda, que aqui tá liso, não tá dando pro cavalo galopar. Olha só, pra mim isso aí não tá liso, pra você, agora você sabe que tá liso, né? Tá muito liso ali. Que é areia isso, né? É aqui um saibro. É um saibro. Tá muito liso. Esse é um cavalo que eu tô fazendo pra rédea. E eu quero ver se eu vou levar meus meninos para correr umas provas, a gente tem mais cavalo.
Então, o que eu tô fazendo aqui pra frente agora é pra investir pro meu filho. O que? Dar sabedoria pra eles. A sabedoria que eu quero dar pra eles é no cavalo. A sabedoria que eu quero dar pra eles é a honestidade, a humildade. Nunca passar do que o pai foi, sabe? Uhum. O pai é, do que o pai, né? Então, eu quero isso aí. E eu garanto que eles vão ficar muito mais do que eu no cavalo, porque é uma geração que tá vindo muito boa. Ele tá começando de cedo, né? É, tá começando cedo e tá começando certo. Ele tá começando certo, porque a gente prendeu tudo no muque. Todo esforçado. Teve. Você tinha que pegar tá... um cavalo, ou faz ou não faz. Então não tinha, né? Hoje não, hoje a gente conversa com o cavalo, a gente fala o cavalo. A gente indica pro cavalo fazer, né? Legal. Hoje mudou muito. Vamos lá então? Vamos. O que você vai... Aí, gente, ó, o espaço meu é isso aqui. Nós estamos arrumando. A casa é simples, vai arrumar a casa também, vai dar... Você está há quanto tempo aqui? A gente vai, tá com 3 anos. 3 anos. Mas cheguei aqui, era um buraco aqui, joguemos... Era um buraco? Era um buraco. Agradeço muito meu compadre, né? Meu compadre, o pai dele, que é o Rino Farias. Trouxeram o Digão, filho dele, trouxeram aí mais de 100 caminhões jogaram aqui. Ah, então aí jogou mais 40 lá, foi aterrado aqui. Então, a gente tá arrumando devagar. Tá. Porque... E o terreno é da gente, então a gente não pode estar investindo muito, sabe? É. E a gente agradece muito o Cassiano, que é o dono desse aqui, né? Que é dono da fazenda, nós vamos. Legal. Você perguntou se eu trabalho na fazenda, eu vou lá. Uma mão lava a outra. Né? Uma mão lava a outra. Então, eu acho que a gente, o devido da gente, não é deixar a pessoa na mão. E a pessoa não precisa mandar você fazer. Você tá aqui e fala, poxa, o cara me deu para me morar aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou lá dar uma força para ele, né? Tá. Isso aí não custa... Nem foi falado, né? Nem foi falado. Isso aí não custa nada pra gente. Então, a gente tem que... Isso que eu falei para você. A honestidade e a humildade do homem, ela é tudo na vida. Legal. Ô, Carlinho, eu tô vendo ali uma corda. Você faz alguma coisa, mexe com... Esse é meu menino que tá aqui, treina cavalete. Tá, não, é que eu queria saber se você mexe com cor, por exemplo, quando uma cela quer, dá problema e tal, você não, leva no celeiro. Não, a gente manda... Vocês não essa não, parte você não mexe? Não, essa parte não é não da... Dá essa tempo. Parte não é da gente. É. A gente manda pros caras arrumar pra gente aí. E as melhores cordas, quais que são? Ah, cara, corda... Eu na verdade, corda eu não entendo muito, não. Ué, mas você laça ou não laça? Não, o menino meu fez um cursinho de laço tempo atrás, então a gente doma, tem cavalo do Eduardo, da Tabiju, lá de Caçapava. Então tem uns cavalos do Eduardo, aí a gente treina no laço aqui. Aí quando a gente tá bem domado, começa a rodear o laço em cima. Sim. Aí põe um crono desse aí na frente ali, aí vem correndo. Ah, joga, esse cone aí, né? Vem e joga o laço nele, laço, faz o cavalo parar, afastar, arrastar. Entendi. Ele, entendeu? Então a gente inicia aqui. Não, mas por exemplo, a rédea e coisa assim, você gosta tudo de couro, pode ser de plástico, pode ser de nylon, pode ser de aquele sisal, tanto faz. Não. Não tem diferença. Não, a rédea da gente é a rédea da gente de couro mesmo. De couro, né? De couro. Couro trançado. É, exatamente. E outra coisa, muita gente fala ferramenta na boca do cavalo. Eu só tenho 3 freios e 1 abridão pra doma. O cavalo meu saiu do abridão, vai pro freio. Eu não fico pondo ferramenta. Por quê? Porque tem várias etapas e outras coisas, é isso? Muitos gostam de usar, né? Eu não importo, não. Cada um usa o que puder usar. Mas eu aqui, no meu caso, é só 3 freios e obridão, mais nada. E trabalho no cavalo. Legal. E o importante de quem vai domar um cavalo é quebrar cavalo, viu? Quebra bem. O que é quebrar o cavalo? Quebrar cavalo é deixar o cavalo bem molinho, bem gostoso, bem na mão, certo? Não deixa que o cavalo fica brigando com você, querendo carregar você, entendeu? O cavalo quebrado, ele não faz isso aí. O cavalo quebrado é o que não faz vontade dele, faz vontade do quem tá montando. Exatamente. Cavaleiro. Meu cavaleiro. Legal. Aí, Chico, aí mostra aí, vou mostrar aí. Não, mas eu já mostrei, eu queria que você guiasse eu, mas eu acho que você não quer fazer isso não, então... Vamos lá. Vamos fazer outra coisa. Então. Vamos aqui, vamos andar pra pista. Você vai montar agora? Ah, esse cavalo eu vou levar lá pra montar lá. E nós vamos andando, né? Não, pode, vocês vão de carro. Vai de carro, é melhor? Vai de carro, vocês vão de carro lá. Tá. E vocês entram na fazenda. Beleza. Então nós segue vocês. É, vocês seguem nós. Aí nós vamos lá pra fazenda, vou mostrar pra vocês lá um pouco. Tá bom, vamos lá na fazenda. Oi? Então. Beleza. É isso aí, meu povo. Até já. Até isso aí. E outra coisa, estamos aqui pra ajudar. Já Eu dependo de vocês que tem cavalo, vocês dependem de mim. E assim nós vamos tocando a vida. Quem seria de um cara treinador... Um cara montador de cavalo, um treinador de cavalo, se não tiver gente em volta dele para ter carreira. Você depende do ferreiro, você depende do licocheiro, você depende do
do rastelador aqui, você depende do que trata do seu cavalo, então a gente depende de todo mundo. Legal. E assim é a vida. Vamos lá. Agradeço a Deus, agradecer a Deus por todo dia que a gente levantar, entendeu? Ah, mas isso não tem dúvida. Isso é o maior gostoso da vida da gente. E que nunca falta o pão de cada dia na mesa da gente, pra quem trabalha aí, os trabalhadores todos, viu? Carlinhos, vai explicar o que você está fazendo depois? Esse é o pai do espinho, o cavalo está espinando. Esse é o pai do espinho, sabe? Então, mas por que, que você estava dando volta aqui no Redondel? Eu dei uma galopada nele para queimar um pouco da energia dele? Da energia dele, que está muito. Chegou aqui, está das éguas aí. Estava inquieto, né? Estava inquieto, então. A gente vai queimando um pouco da energia pro cavalo. Isso aí que você tá falando é quebrar o espinho? É, isso aqui chama espinho. Espinho. É. É o movimento que chama espinho. É, é a parte da frente, né? É, e sempre deixando o cavalo entrar, aí você esforçar o seu cavalo, entendeu? Porque o que se não é cavalo dando pancada, é uma coisa, entendeu? O cavalo tem que gostar de fazer aquilo que ele gosta. E esse do espinho é para isso que você colocou a tornozeleira e a coisa ali em cima do carro? É, para não bater as mãos e machucar. É. Mas, Carlinho, a primeira coisa, vamos supor que o cavalo é chucro. Você vai botar uma sela nele, vai fazer isso que você está fazendo já? Não. Não, isso aí é porque esse cavalo já está... Isso aqui vai trabalhamento. Isso aí já estava no aprendizado. Já está no meio do caminho. Tá. Então, o que acontece? O cavalo ele vai entrar no trabalhamento desde o começo. O cavalo vai aprendendo aqui dentro do redondel, a gente vai amolecendo, vai pondo para cruzar as mãos, né? E vai no trabalho. O cavalo não nasceu sabendo isso aqui, entendeu? A gente tem que ensinar ele, sabe? Mas aí você vai pegar um ponto chuco que você falou aí e vai mostrar do zero, né? Aqui a gente começa um pouquinho da gente, começa com ele no trote. Ele tá ofegante assim, ele já tá cansado ou não? Não, ele tá um pouco cansadão em cada zebra. Chega, o cavalo chega num lugar diferente, o que acontece? A reação dele muda, sabe? A reação muda e... começa a mudar a reação dele, sabe? É outro ambiente, né? É, exatamente. Aí você tem que fazer o quê? Você tem que trazer ele para a sua rédea aí, para ele saber quem que está... Eu estou com a mão do meu cavalo, flexiono junto com ele, fazendo ele ficar mais solto na boca. Pode acontecer de hoje não ter um trabalhinho bem feito, porque tá lisa a pista. Tá molhada, né? Tá molhado e... pode acontecer do cavalo escorregar. Ô Carlinhos, explica o que você vai fazer aí, porque vai ficar longe sua voz agora. Eu vou galopar circo. Galopar circo? É. Eu vou galopar circo. Posso ficar aqui no meio, então? Pode ficar no meio, se quiser ficar debaixo da árvore lá, pode ficar, não tem... Eu acho que no meio é legal. Parado, mas aqui o senhor está parado.
Ela não passou rastelo nela, entendeu? Não passou rastelo, então ela não tá pistinha preparada para dar umas paradas bonitas, sabe? Sei. E aí nós mostramos essa basiquinha pra você mesmo, pra você ver aí. Ô Carlinhos, por que que você dá umas paradas de vez em quando? Você parou lá atrás, deu umas voltas, né? O trem passa aí do lado? Oi, passa. Então vamos dar uma paradinha, porque senão o barulho vai ficar alto. Ah, é trem pequeno, né? É. Tem uns trem que... Mas passa aí trem muito grande. É? Então... A gente vê nas paradas, como eu galopei circo pra você ver ali. O cavalo vem fazer um circo na velocidade, mas aqui tá liso, não tá dando pra fazer, porque tá muito liso demais. Você tá com medo dele cair, né? É, dá uma escorregada com a gente, pode cair, machucar a gente. Esse cavalo é seu? Esse é meu. Esse cavalo é meu. É, fazer as coisas com os cavalos dos outros é meio arriscado também, né? É, e outra coisa, ele tem um pouquinho de treinamento. Aham. Uhum. Vai ser um belo de um cavalo. Eu não entendo de raça. Esse aqui é o quarto de milha. Quarto de milha. É. Tem algum cavalo que é melhor para domar ou todos eles é mais ou menos? O quarto de milha é um cavalo dócil, né? Dócil. Depende do cavalo. Às vezes tem o pai e a mãe é bom, o filho sai a vir tranquilo. Não depende só da raça, né? Não depende só da raça. Legal. E aí? Você quer mostrar mais alguma coisa, Carlinhos? E aí? Ó, o trotinho, né? Pra vender. Mas não é sua? É do Cassiano que deu pra fazer. Então tudo pra vender essa potraiada. Os potos muito bons, sabe? Mas tu tem raça? Tem raça, é do quarto de milho. Cavalo de trabalho. Tudo quarto de milho? É, cavalo tudo fechado de trabalho. Legal. É um cavalo que o cara quer pôr no laço põe, quer pôr na rede põe, quer pôr no tambor põe, essa cavalada boa. Ah, você vai mostrar os cavalos nas baias, né, agora? Aqui eu... As éguas de cria também, né? Essa égua é muito boa. Essa égua tem uns potos, dá uns potos muito chiques. Essa é uma égua que estava lá em casa, eu trouxe pra cá ontem. Muito bonita. Muito manso, os cavalos manso. Ô Carlinho, uma coisa que eu sempre pergunto para as pessoas, por que que trança o rabo daquele jeito? Ela é boniteza? É um enfeite, né? É mais enfeite. É enfeite para não ficar arrebentando também, né? Mas o recurso certo é você trançar, porque viu, o cavalo tá afastando, tem cavalo que afasta, apoia muito, começa a pisar no rabo, arrebenta. E esses cavalos aqui comem tudo que é ração, feno? Capim e ração. Capim picado? É, capim picado. Isso é bonito, né? Tudo ponto que vai entrar pra doma. Mas por que que eu tô achando isso aí bonito? É por causa da cor dele? É, são bai, né? Nossa, que lindo. É um bai, Maria. É um bai. A cor da cri, né? É bem clarinha, né? É diferente a cor, né? Isso bem limpinho, a cor mais linda. Ele já foi vendido, é tudo pra vender. Tudo pra vender aí. O negócio. Engraçado, né? Você abre, ele não sai correndo. Os cavalos muito mansos demais, muito tranquilo. Essa é uma égua que tá recuperando, uma égua muito boa, tá recuperando ela na gordura. Ela deu um crise, sentiu muito, sabe? Recuperando ela no que você falou? Pra engordar. Ah, na gordura. Perdeu. Ei! Esse é garanhão? Esse é o garanhão aqui. É o pai que tá, o cavalo que tá produzindo aí. Ele faz inseminação aqui, não? Não, aqui é tudo cobertura normal. Em vez de cobertura, um belo cavalo. Nossa. Esse cavalo, inclusive, eu queria montar ele pra você pôr na filmagem. Vamos? Depois. Ué. Vou colocar ele e pôr na filmagem. É só selar ele. Tá, vou mandar um menino. Quando eu mexo com outro, o menino monta nele, leva ele lá na pista, lá, dá umas galopadas aquecidas dentro dele. Bonitão esse, hein? É, bonito. Esse é um belo cavalo.
Esse é um potro também que a gente tá mexendo. Um potrinho que a gente tá mexendo aí, ó. Um potrinho desse, ele cresce do tamanho daquele outro ali, não? Fica. Fica ele grande. Vai, ele é novinho, né? Ele tá novo ainda. Né? 3 anos, ele vai criar muito corpo ainda, muita, muita caixa. Aí quem quiser vir comprar potro, nós tem potro vender aqui à vontade, tem cavalo feito, tem uma zégua muito boa aí, domada aí, tá no campo, uma zégua muito boa mesmo, mansa, pode pôr criança em cima e muito bem domada. Você intermedia aí o negócio, é isso? É, pode tá. ir. Vou botar seu número aí. Pode ir. Será que ele faz com esterco, ou Carlinhos? Esterco vai pra capineira, né? Capineira, né? É que eu não vi a capineira aí. É, esterco vai pra capineira. Mas ele tem a capineira aí, né? Tem a capineira lá, pra capineira boa. Ele tá mexendo, tá montando. Tá com 4 vezes poicela dele. 4 vezes? É, 4 vezes ele já. Isso já foi montado, não deu um pulo. Isso aqui, o que que bota no chão? Isso aqui é uma serragem, né? Tem serragem e capim. É, capim. Tudo e aí precisa trocar, assim, de quanto tempo, mais ou menos? Todo dia. Todo dia tem que trocar isso aí? Nossa! Tira tudo e coloca de novo? Não, tira só o lugar que mijou. Ah, tá. Só o lugar que tá mijado e cagado. Exatamente. Aqui é um pouco mais. Uma cor que todo mundo gosta. É pra venda também. Pois é, essa cor ela encanta, né? É, uma cor de cavalo que... Ô, garçom, chega pra cá pra fumar aqui, ué. Uai, mas também tão... O Chico aqui não tem músculo, não. Aí o seu Batião, o administrador da fazenda aí. Tá limpando a cocheira. Isso aí vai pra capineira, seu Batião? É, vai pra capineira. Vai lá, Batião. O Carlinho tá falando que todo dia tem que limpar. Todo dia. Bom, e nesse aí você tirou quase tudo que tem. Não, tirou só a molhada e... Só a parte que tá molhada. E a... E o esterco. Olha só. Não, pode passar. Tá. Vai sair o... Opa, tá bom dia, tudo bom? Tudo bem, você certinho? Prazer, Chico. O Chico Cassiano é um... Ah, você que é Cassiano? É, ele é o dono. Ah, legal. Ele divulga muitas coisas pro povo aí. Ferragem, trabalho de cavalo, venda de cavalo. É, as coisas da tradição, né? Da tradição. Ele divulga muito aí. Sai breganha, tem... É, os roleiros. Não, eu não sou breganhista. Mas você mostra... Eu vou mostrar a breganha. Divulgação, divulgação. Pra divulgação. Legal. Legal. Muito bom. Ele tá tentando aí, mexer com os quartos de milha, né? É. Se desenvolve uma criação de pequeno porte, não é nada... Grande, não? Mas tá bonita a instalação sua, bem feitinho tudo, é, né? É, aqui a gente tá faz muito tempo aqui, né? Vem sendo agregado pela família mesmo, né? Já era do meu pai. Mas você se dedica a isso só ou você tem outra atividade? Eu sou advogado. Ah, você é advogado, tá. Mas se vira aqui pra poder manter as coisas aqui. É, porque se fosse só aqui, como é que era? Tava... Não, é, realmente... É ficava mais difícil? Ah, não, é um negócio que você tem que pôr dinheiro mensalmente, não é uma coisa... Ainda que gere retorno pra gente. Né? É mais pra manutenção da propriedade. Sei. Que a gente já teria mesmo que despender alguma coisa. Então a gente tenta desenvolver uma atividade contratando pessoas pra desenvolver. Pra ver se entendi. Assim. Então, e de repente sair do buraco, né? Tá. É, de repente estoura aí e dá alguma coisa, né? E ele tava falando que você não faz inseminação artificial. Por quê? Hoje não. Eu tenho assim um índice de preenhez muito bom nas minhas vacas, né? Em torno de... Não, mas eu tô falando das éguas. Ah, das éguas? Eu já fiz. Já trouxe sêmen de fora. Isso é tudo assim, muito questão de mercado. O mercado está mais fraco. Então a gente optou por fazer cobertura com os cavalos nossos. Mesmo nós temos um garanhão de muito boa qualidade. É, porque se você faz uma inseminação, de repente perde, é um investimento perdido. É um investimento, além dos custos de... Não só de veterinário, para você acompanhar a cio de égua, fazer a inseminação no momento correto, que você tem que ter um diagnóstico de preenhez. Sei. E também o custo da cobertura, que já é mais elevado, né? Certo. Como a gente tem um grão hoje de boa qualidade, eu estou fazendo usando o meu cavalo. Legal. Né? É mais garantido. É. Menos arriscado. Não, acho que se você pudesse realmente investir em coberturas de alto valor, de...
cavalos de melhor origem, eu acho que você teria uma tropa de melhor qualidade. Mas certo, isso depende muito do mercado funcionar. Né? Ah, é? A gente ainda está assim numa fase que nós não temos uma clientela formada. Então, tá, a gente tem dificuldade de comercialização. E investir numa cobertura de alto valor só tornaria o cavalo com preço maior ainda e mais complicado de comercializar. Né? Então vocês estão dando os primeiros passos, sentindo, com o tempo, sentindo, talvez. Quem sabe? A gente já fez inseminação com cavalos de fora, né? No começo da criação, que eram menos animais, né? E aí nós partimos com o cavalo de fora mesmo. Uhum. Mas a partir de um certo momento a gente viu que o mercado demorava um pouco para absorver esses animais. E os mais caros, né? Os mais caros. Tá certo. É mais difícil. Então a gente optou por usar, por enquanto, o nosso garanhão. E nós temos um garanhão bom também. Eu filmei ele, ele é bonito. Ele. Não sei se você viu o padrão dos potros, né? Tudo vimos, já filmei tudo já, acho. Tá bom. Muito bom. Legal, Cassiano, obrigado, viu? Vai aparecer no YouTube daqui a uns dias. Oh, legal, legal. Legal. Manda um link depois. Mando. Eu mando através do Carlinho, ele manda pra você. Tá, se você quiser procurar, Chico Abelha no, tá, no, é bom, no YouTube. Eu procuro. Você procura Chico Abelha. Chico, aquele cavalo que a vez se afastou lá, pra que passou, você lembra lá em casa? Sei. Ele chegou na porta da baia. Que cavalo, o cavalo danado, né? Mas esse cara, eu não tenho medo, eu nem lembro disso. Mas aí, você tá falando, ele veio mim? Com tudo. É. O cavalo que chegou na casa, ele veio com tudo. Assim, o Chico, o cara quase já passou por cima do Chico. É que eu sou muito rápido. Ele era danado, ele. Eu já fugi de vaca, de abelha, de cavalo. Até de cobra, você acredita? Sabe aquelas caninanas que são meio bravas? Tá com garrotinho, Cassiano? Tá. Tá. Curando em casa, tô ficando remédio. Ô Carlinho, eu tô vendo seu remediado tudo aí. Você lembra... Tá sem água, Cassiano. Você lembra alguma coisa... Eu quero do banho. Você lembra de alguns remédios antigos que vocês usavam, que hoje não usa mais? Gentil. Ah, você usava muito, hein? Não usava, gentil. Então? Pra que era o gentil? Ah, gentil pra cavalo aguado, hein? Sangria. Fazia sangria? Fazia sangria em cavalo. Não sei se... Oi? O aguado, quem fala, quando o cavalo comete um excesso, né? É. Dá um problema pulmonar. Aguado é excesso? É, ué, isso. É. Não, então, eu pensava que aguado, assim, era como se você tava com bicha, tá com muito verme no estômago. A gente, o primeiro dava matar a mamona. Mamona? Essa mamona de coisa, mas você tava assim e... Misturava na... Pegava, torrava ela, mas você tava o pó. Misturava no milho. É, misturava no meio e... Pra limpar? Pra limpar, lá no meio do carro, da ração. Mamona, gentil, sangria. Alho com cinza, com sal grosso. Torrava o alho, macetava, punha no meio de sal grosso. Pra que era isso, você lembra? Pra remédio pra garrotilho. Garrotilho. É, fazia muito. Cavalo costuma comer erva também, igual vaca? Às vezes pega, mas cavalo é difícil morrer com isso aí. É difícil morrer? É. Será que ele não sabe? O cavalo, o gado para, né? O gado de giro lá dentro, fica parado, não que estufa, o cavalo já come sorte. Ah, tá, porque a vaca tem vários estômagos, né? Pode dar uma diarreia no cavalo, que é coisa, mas não chega a matar, não. Olha que interessante. E você já viu, quando tá gado ervado assim, usar terra com querosene, alguma coisa, não? Não, eu nunca vi. Aí, de parte do gado, já equaciona aí, porque... Ele que entende mais. É, o gado é coisa. Mas ele é muito novo, ele não vai saber essas coisas. O gado aí já equaciona, já. É que eu gosto de saber os remédios antigos, quando não tinha, né, farmácia. O gado, eu não entrei muito no... Na parte do pardo. Sal amargo? Você lembra disso aí? O sal amargo. Eu nunca vi ninguém falar. Sal amargo dá pra cavalo também, né? Foi contar com cólica. É cólica? É. Cólica. Mas hoje não usa, mas hoje não usa remedinho bom, né? É. Mas vamos supor que você tá longe da farmácia, tá fechado, é ano novo, não sei o que, o bicho tá doente. É, aí você tem que se virar, né? Então, mas aí é bom você saber, né? É bom saber. É. Às vezes é bom saber essas coisas antigas aí. É. Você vai banhar ele do quê? Ah, tá sem energia aqui. Ah, acabou. Por isso que o EDP veio aqui. Você ia banhar pra quê? Banhar pra tirar o suor, né? O suor. Tirar o suor dele pra ele relaxar um pouco. Toda vez que anda é bom banhar? É, tem que dar um banho. Por quê? O sal no corpo incomoda? Outra coisa, fica feio também, né? Sei. Certo, o cavalo trabalhou, igual a gente, trabalhou, toma banho e descansa. Tá certo. Nós começamos a juntar mosca na gente. Ah, é, e aí já pode dar bicho, né? Olha o cachorro que tá falando.
Eu falei que você é novo, mas aí você começou a falar umas coisas, sala amarga. Como é que você já sabe essas coisas antigas? Assim? A gente, eu já não sou tão novo, né? Mas a gente... É, mas parece novo. Mas quando você começou a criar gado, você começou a perguntar pro povo antigo, é isso não? É, já é uma tradição já de família, né? Meu avô já era agricultor, então é por isso que você sabe. Também, a gente acompanha. E eu, assim que a gente lembra antigo é o salamago, que é o fato de... como é que chama? Magnésio, né? Eu não sei. É um magnésio. Eu lembro desse nome, mas eu não sei qual é a composição. Isso, e ele dá uma dor de barriga, solta. Solta na hora, pra limpar. É. A gente também, se quiser. Ah, é leite de magnésio usar pra isso, talvez. Magnésio, né? É mais acidez de estômago, né? Mas quando você tem assim, intoxicação, o pessoal usa carvão ativado, pra cessar a intoxicação. De repente chupar o veneno, sabe o que é isso? Chupar o veneno, aderir a parte tóxica e de preferência soltar. O cavalo não vomita, né? É diferente do gado, que o gado consegue soltar até pela boca. Né? Uhum. O cavalo não, ele só põe para trás. Então você é obrigado a dar um... Empurrar o negócio, ajudar para sair, né? É, seja através de uma hidratação, óleo, né? Ele tem que ajudar ele a evacuar o mais rápido possível para eliminar essas toxinas. Então... Óleo de rícino também, você lembra disso? Não? Óleo... Que é a mamona, né? Na verdade. É, o óleo de rícino, como o Carlinho falou, acho que ele é mais para vermífugo mesmo, que ele é um óleo tóxico, mas, né? É, mas eu acho que ele ajuda a soltar, né? Na quantidade certa, né? É, precisa tomar cuidado, que ele é um óleo muito tóxico, né? Legal. E aí o pessoal usa muito o óleo mineral mesmo, para óleo mineral puro, né? Para soltar também? Para soltar, geralmente o veterinário mesmo introduz através de uma sonda. Ah, né? Por trás? Não, põe no nariz do cavalo. No nariz? Vai até o final, passa a região lá do... onde o cavalo vomita e solta o óleo, joga. O óleo, a água. Você pode fazer hidratação com soro. Você facilita a saída desse material. É, você é advogado, mas tem que aprender tudo isso dos veterinários, né? É, tem que. A vida da gente é mais ou menos acompanhar, né, a rotina deles. A gente não sabe nada, né? A gente aprende com eles. Mas... E quando você aposentar, você vai querer morar aqui, não? É, a gente pretende, tá meio... É um sonho, né? Vamos ver se... Um sonho. Se uma hora consegue se concretizar, né? O sonho é o quê? Largar o trabalho na cidade, não precisar dele e ficar aqui. Exato. Mas precisava ganhar bastante dinheiro primeiro. É? Então tá bom. Legal, obrigado, viu, Cassiano? Vamos ver o que o Carlinho vai aprontar agora. Não sei. Carlinho, eu nunca vi gente prender com você aqui, a não ser seus filhos, não? Vem direto. Mas e aí, você faz uma coisa do passo a passo, tipo dá um curso tudo, mesmo? Tudo passo a passo, né? Então, mas você dá um curso mesmo, começa a pessoa? Dá um cursinho mesmo, desde passo a passo e... Porque a gente não, a gente vai mostrar, já quer dar uma apertada no cavalo, né? A gente é mais diferente, né? É. Mas se a pessoa não souber nada... Até pro meu sítio, tem hora que eu paro, ele se trotear, de passo a passo, entendeu? Começar a subir a escada, não descer a escada, né? Às vezes a pessoa quer começar lá em cima, quer descer, aí você... Tem que começar do primeiro degrau. Aí chega no meio do caminho, você estrumbica. Aí, pode entrar aqui, ô Carlinho, ou melhor pode, não? Pode entrar pode? Aqui, pode. Se quiser montar até a nela, é bom ver que viu. Mas você monta assim a pelo? Não, mas então vou mostrar pra você ali. Olha, o potrinho tá com um pouquinho montado aí, ó. E isso pôr isso aqui, ó. Passar escova. Isso aí é pra você ali, o animal ir acostumando com a gente? É, acostumando com a gente, pra não ficar assustado, sabe? Passa escova. Gente, que pelo bonito, não? É. Deus do céu, que pelagem linda. Isso aqui é passando escova, deixando bonitinho. Primeira coisa do cavaleiro de empreender, tem que prender, limpar casco, passar escova. Então não é só na hora que vai ferrar que limpa casco? Não, o casco tem que limpar direto. Tem que limpar direto? Exatamente, aí ó, passa escova. E você sabe ferrar, ô Carlinho? Sim, mas não ferro não. Mas você pede pra alguém mais profissional?
Sabe o que que parece, para quem não entende? É. Que passaram uma máquina nessa pelagem aí para ficar nessa alturinha. Nossa, mas não é, né? É natural isso, né? Aí você pega aqui, passa esse couro no rabo, ó. Você vê que uma potrinha tá com um pouquinho mexida, ó. Tô esperando, não tem maldade. Mas nunca fique na frente do ponto, fique sempre do lado dele aqui, ó. É, quando é mais novo assim é melhor não abusar, né? Exatamente, aí, ó. Aí você começa a... ganhar confiança. Aí você começa a fazer um trabalhinho em circo, ó. Ó. Vai fazer um trabalhinho em circo no cara, na potrinha, ó. Aí começa a fazer um trabalhinho aqui no cabresto, ó. Andar é só que sabe nascer sabendo. Aí tem que conduzir aqui no cabresto, ó. Vamos sair do outro lado. Na frente do poço, ó. Por cima da cabeça aqui, ó. Mas isso aí já tá bem mansa, né? É, não, é potrinha, tá mexendo agora. É? Aí começa a passar a corda aqui, ó. Mas ela não tá assustando nada, né? É, olha lá, eu falo, ó, passando a corda aqui pra ela virar, ó. Mas isso aí é por causa da índole dela, então. É. E ó, tá mexendo com ela, né? Vai de novo aqui, ó. Ó. Aí começa a pedir aqui, garupa. Entendeu? Começa a empurrar. Aí fica mais fácil você, na hora de você montar. Seu cavalo já tá praticamente sabendo o que você vai fazer com ele, entendeu? Precisa ficar dando puxado na boca ali, virando o beiro de cerco, o carro virar. Então, aí o cavalo já começa a fazer isso aqui. Quando você montar, que você fizer isso aqui, o cavalo já vira. Ele já sabe, né? Olha lá, o cavalo já sabe que tem que virar lá. Ah. Ó, o cavalo já vai conduzir. Então ele não vai apanhar, não vai tomar pancada, não vai levar soco. E não vai dar trabalho, né? É, não vai dar trabalho. E essa aí, ó. É isso aí, Carlinhos? É, vai fazer isso aqui pro potrinho, tirar medo dele, ó. Mas não pode tirar todo o medo também, né? Olha lá, jogando cosca. Ah, o cavalo é bom ficar bem mansinho, olha lá. Batendo a corda. Ô Carlinhos, uma coisa que você falou, tirar medo, me veio a cabeça. O cavalo vê uma cobra ali no meio do caminho, o que que ele faz? Ah, tem que ver, dar uma saidinha, sai. Não, mas ele, eu tô falando ele, se você não viu, por exemplo. Ele refuga. Ele refuga. Refuga, então, ele sai do lado. Porque ele sabe que é perigoso. Sai ou volta pra trás, ele sabe que é perigoso. E é isso aí, não tem mais o que fazer. Então tá bom. Né? Não tem mais o que fazer. É isso aí, ó. Ô, Carlinhos, então, encerrado o nosso vídeo? Encerramos. Então, agradecimento. Um abraço pra todo mundo, né? Que vai assistir isso aí. Que venha conhecer. Nós temos bastante cavalo pra vender. Né? Cavalo que mais tem pra vender. Nós gostamos de cavalo, mas gosto de vender também, gosto de dinheiro. Eu vender com nós. O rapaz é sincero, gostei. Obrigado, viu, Carlinhos? Claro. Valeu. Obrigado, Cauê, que trouxe nós aqui. Obrigado, seu Carlinhos, para dispôs algumas horas para conversar com nós. E o próximo vídeo, nós vamos preparar uns cavalos bem preparados para filmar bem bonito, tá joia? Porque hoje não estava bonito? Hoje não tá bonito, mas o chão da pista encharcado. É. O redondel está encharcado também, não teve como mostrar um cavalo bem trabalhado. Mas o próximo a gente mostra, tá joia? Tá bom, beleza. Obrigado, então. Fique com Deus. Valeu. Apertou no vermelho.